Capitão da areia, trombadinha, a imensidão da noite para habitar. A lua, mas se essa lua fosse minha, meu caminho, meu sono, meu zanzar. Murcha de chuva fria e sol de areia. Letreiros de beabá, vitrines de ver TV, beijo de cola e colo, de esmola pra comer. Pivete, capitão da areia, trombadinha, a imensidão da noite para habitar. A lua, mas se essa lua fosse minha, meu caminho, meu sono, meu zanzar. Eu acho que esse país não tem vergonha maior, não tem tragédia maior, não tem confissão maior do que essa. A de dizer que cada um de nós é capaz de dormir sabendo que existe uma criança que neste momento dorme na rua. Quer dizer, nós estamos acabando com o futuro do Brasil, deixando essas crianças em número cada vez maior, abandonadas por aí. Mas essa questão da criança, a falta de condição mínima para viver, é uma coisa gravíssima. É, a gente tem que cuidar da Amazônia e etc., dos problemas que nós temos, mas esse é urgente. Pivete, capitães de areias, trombadinha, a imensidão da noite... Certo. A imensidão da noite para habitar. Que é meu irmão. Pivete, ninguém canta que nem ele. Né? Pivete, capitão da areia, trombadinha. Eu não quero só ser uma apresentadora para criança, eu quero poder ajudar. Agora, tira a voz daí. Letreiro de beabá. Lindo, perfeito. Eu quero, com a minha voz, com o meu canto, com a minha energia, fazer alguma coisa pelas crianças do Brasil, junto com meus amigos, meus colegas artistas, e a minha contribuição, minha humilde contribuição. Qualquer coisa que se faça nessa direção, quer dizer, qualquer palavra, qualquer canção, qualquer atitude que se junte a outras atitudes, pode ser o início de uma coisa. Eu gostaria de estar fazendo parte do início dessa coisa. Vitrine é que ficou bem. Vitrine é que tá. Vitrine. É,
Assim é perfeito. E não é pra ficar ouvindo a música e ficar cantando, não, entendeu? É pra pensar em soluções. Todo mundo junto pensar em soluções. É bom se cantar a música e se achar bonita, mas assim, o legal é todo mundo participar, sabe? E pleitear e batalhar e tudo, sabe? É, depois... é como tava na fita. Pode para a vida. Tá. Você pode, é melhor. É. A imensidão da noite para. Noite para a vida. Não é tá. Assim? Mas, se, ou assim, ou do outro jeito, tudo cabe. É que você não tá. Quer o para a vida. Não, não, não. Como você preferir. E eu sou de Pilares, e eu vejo a coisa como é que rola, o que é que rola por lá. Eu vejo, digamos assim, a gente, geralmente, aqui no asfalto, vê muito a consequência, mas não saca a causa. E se você for subir, se você for lá no morro, você vai ver também uma causa aparente, que a causa também não está só no morro, não. A causa está na vida dos adultos que estão no morro quando eram crianças. Tiveram. A presença cotidiana dessas crianças batendo nos vidros e tal, tendo tendências, já fica sendo de se irritar, fechar o vidro e tal. Agora, por outro lado, aproveitando essa apatia, está havendo uma violência cada vez maior contra as crianças de rua. Já o extermínio organizado de crianças, né? Então, né, há que chamar a atenção para esse lado também. Quer dizer, não é só uma questão de ajudar, não sei o quê, também é de salvar a vida dessas crianças, né? É uma pena que a gente... Infelizmente, a gente não fique mais, nem mais indignado nesse país, a ponto de tentar fazer alguma coisa. Mas eu acho que é um grande início, um grande passo esse, das pessoas poderem se unir e fazer alguma coisa. Eu digo isso porque as pessoas falam, mas ah, eu vou fazer, só eu vou fazer, ninguém mais vai fazer. Se eu não começar a fazer, ninguém faz. E se um fizer por um, é menos um na rua. Não, não, não é que eu prefiro. Na fita me dá a impressão de que... Hoje, aranina... A imensidão da noite para habitar. É, mas se for uma nota mais para habitar, tudo bem também. Cabe dos dois. Aí, não, aí você vê. Na hora de cantar, a gente vê qual é a mais intuitiva, melhor, né? Tá. O projeto é de pôr pessoas para brincar com elas, jogar com elas, pintar com elas e recuperá-las, primeiro para o sentido da humanidade. Elas são seres humanos e nós estamos com elas. Nós queremos que a sociedade brasileira adote todas as crianças de rua e as transforme em filhos e filhas do Brasil. Nós podemos também ajudar a cuidar deste ser humano que está aí, que te vende a bala, que te vende o limão, que te vende a vida e que muitas vezes o que você faz é simplesmente dizer não e fechar o vidro do seu carro. Eu acho que se o projeto começar a permitir que eles tomem conhecimento de si próprios, como crianças ainda, e comecem a brincar, eles vão poder, quem sabe, se integrar à sociedade. O que eu espero disso aí é que seja um início de algumas coisas assim. Por que que cantores fazem isso e, sei lá, arquitetos não fazem, engenheiros, sabe? Outras classes, é engraçado que artista faz, aí você tá falando, ah, também não custa nada legal ir lá e cantar e tal. Mas não custava nada, sei lá, arquiteto pensar, se juntar e pensar em fazer uma coisa assim. Construção, de coisas para engenheiros, médicos fazerem isso também, entendeu? Uma vez por semana, uma vez por mês. Aqui eu sou o sal da terra, ninguém me sabe aqui. Eu mesmo na Europa agora, tive com George Harrison, com muitos outros artistas que estão extremamente preocupados. A televisão inglesa tem passado muitos documentários e muitas reportagens feitas com a dramática situação das crianças aqui. Isso começa a alarmar o pessoal na Europa. E eles estão dispostos a nos ajudarem também, a se juntarem a um projeto desse tipo. A imensidão da noite para habitar. O mundo já foi... Já teve a notícia de que houve um escândalo, porque nós matamos essas crianças. Mas agora o mundo vai saber
que nós decidimos amar essas crianças. Wait.